Alô, amigos do Sport TV, a partir de agora acompanhamos todas as emoções da Copa do Brasil ao vivo da Arena do Grêmio, Grêmio e Juventude. De volta, Grêmio e Juventude se enfrentando mais uma vez na temporada, dessa vez oitavas de final da Copa do Brasil na Arena, no Jacone, em Caxias do Sul, no primeiro jogo, empate por 0-0, sem a regra do gol qualificado. Quem vencer hoje... Apita o juiz, começam as emoções do primeiro tempo na Arena. Copa do Brasil, bola tocada aqui atrás, nada. Brian Rodrigues pede um cruzamento. Denner tem cruzamento, Brian Rodrigues de cabeça. Bola vem de pé em pé, chega na esquerda no Dalberto. Tentativa de jogada, passou. Lá vem Juventude, Paulo Vitor. E caiu no pé do Everton, o primeiro já ficou, lá vem Everton, do jeito que ele sabe. Jean-Pierre, que toque sensacional, Vico ajeitou, bateu colocado. Perdeu o tempo, finalizou. Viseu se desloca, tem cruzamento. Na sua característica, essa pisada na bola. Vico. Tentativa de fora do Jean-Pierre Carné. Vamos à decisão do juiz. Lá vem o Wagner. Pênalti. Pênalti. É de Jean-Pierre. Pênalti para o Grêmio. Autoriza o juiz. Jean-Pierre bateu, Carné pegou. Jean-Pierre. Tira Vidal! Carné pegou! Jean-Pierre, mas no meio do gol, ó. Pegou com o pé lá, São Vitor. É. Tude. Cruzamento na entrada da pequena área. Olha a sobra. Denner bateu por baixo, defendeu Paulo Vitor. Tem sobra. Brian Rodrigues. O Grêmio vem no talento de Everton pela esquerda, marcado por dois. Que drible, que jogada. Everton, cruzamento. Pra fora! Esse é Juninho Capixaba. Levanta a cabeça, busca a linha de fundo, ainda Capixaba. Consegue o cruzamento, Carné, olha o gol! Gol! É do Grêmio! O jogo tem que virar e aí o Grêmio quer aproveitar a velocidade do PP. Começam as emoções do segundo tempo, saída do Juventude. Tassiano, Maicon, é perigoso o ataque, Tassiano pediu, Tassiano, Tassiano bateu por cima, olha o gol! Gol! Para o Juventude, Bruno Alves pede. Tem cruzamento na entrada da grande área. A tentativa era para o Breno. Sobra fica com o Vidal. Precisa ser um pouquinho mais decisivo, ó, Grêmio. Falando nisso, a bola tá com o Everton, tá com o Tardelli para fora. Pediu na direita, Tardelli acompanha pelo meio. Tassiano levantou a cabeça, é pro Tardelli. Diego Tardelli!